Seu gêmeo, vou dar o mesmo nome. Não, esse é Leandro e irmão. Por isso que eu perguntei. Um é o quê? Desligar? Não, esse é Leonardo. Se quiser, só bota meio que o pé aqui na frente, mais ou menos, pra onde é que tu quer vir, que eu consigo deixar. Enquanto é tranquilo. Imaginava que isso seria possível, eu não estava esperando.
cabelo branco lá de trás. É que normalmente pega a tua mão, sabe? Daí a tua mão faz estourar lá atrás, ó. Quando aparece tua mão, ela pega e dá uma estourada.